Saúde, polícia, economia, política, educação, prestação de serviço. RCN Notícias. RCN Notícias. Olá, bom dia, seja bem-vindo, seja bem-vinda ao RCN Notícias. Hoje é sexta-feira, dia 31 de maio, o RCN Notícias está no ar e traz agora os seguintes destaques. Três Lagoas encerra abril com saldo positivo na geração de empregos. O Ministério da Cidade libera mais de 3 milhões de reais para obras em Três Lagoas. O comitê se reúne para debater ações contra o Aedes aegypti. A Sejuvel abre inscrições para recreação infantil e Três Lagoas terá novas unidades educacionais. Vamos agora com os destaques da nossa equipe. Eu começo agora com o destaque do Emerson William. Bom dia, Emerson. Olá, bom dia para você que está acompanhando o RCN Notícias. Esquema vacinal contra a Covid-19 é atualizado pelo Ministério da Saúde. Em instantes você acompanha mais detalhes sobre este assunto. Combinado, Emerson. Vamos agora com o destaque do Israel Espíndola. Bom dia, Israel. Bom dia, Ana. Bom dia a todos que acompanham o RCN Notícias desta sexta-feira. Vamos falar de um problema antigo aqui na Vila Piloto. É esse terreno que fica atrás da Rua 38 e do Buracão. E acontece essa situação aqui, ó. Daqui a pouco, todos os detalhes. Combinado, Israel. Vamos agora com o destaque do Sidney Cardoso. Olá, bom dia para você que acompanha o RCN Notícias. Fiéis celebram o dia de Corpus Christi com missas e a confecção do tapete aqui em Três Lagoas. Já já eu trago uma reportagem completa. Vamos agora com os destaques dele, Alfredo Neto. Bom dia, Alfredo. Olá, bom dia, Ana. Bom dia a todos. Nem o frio e nem o feriado da paz no setor policial. Daqui a pouco vamos falar de um homem que levou uma tijolada da mulher após uma discussão depois de uma bebedeira e ainda um filho que ameaçou e tentou agredir a mãe após ser cobrado para ter responsabilidade junto com o comércio da empresa a qual tem com a mãe. Daqui a pouco com os detalhes, Ana. Tá aí, já já toda a nossa equipe participando, trazendo informações no RCN Notícias desta sexta-feira, 6 horas e 33 minutos agora, 6h33, e agora nós vamos conferir a previsão do tempo. Vamos saber como fica o tempo para esta sexta-feira em Três Lagoas e em toda a região. Nesta sexta-feira, a previsão aponta um pequeno aumento nas temperaturas na região leste de Mato Grosso do Sul. Amanhã e à noite será marcada por frio e durante o dia o céu deve ficar ensolarado. Em Três Lagoas, a temperatura mínima é de 13 graus e a máxima poderá chegar a 27. Em Paranaíba, a mínima é de 13 e a temperatura máxima de 30 graus. Aparecida do Taboado registra temperatura mínima de 12 e máxima de 29. Inocência tem mínima de 11 e a máxima de 25. Em Água Clara, a temperatura mínima é de 16 graus e a máxima deverá ser de 28. E Fernando Moraes, como está a temperatura e a umidade relativa do ar nesta manhã de sexta-feira, depois de um feriado? Bom dia para você. Bom dia, Ana Cristina. Bom dia para nossa audiência. Olha, a temperatura nesse momento está na casa dos 13 graus. A umidade relativa do ar está na casa dos 76%. A sensação térmica está de 12 graus, tá bom, Ana? Depois de alguns dias, um tanto quanto mais fresquinhos, mais diferentes do que a gente está acostumado aqui em Três Lagoas, hoje diríamos que tá até calorzinho, né? O clima tá gostoso e o dia tá lindo lá fora. Você que ainda não acordou, o dia tá lindo, lindo de viver. E de repente você que acordou muito cedo não conseguiu ver o sol nascendo. O sol nasceu e nasceu bonito. Mais um cartão postal aqui na nossa cidade, Ana. Pois é, o quinto mês do ano termina nesta sexta-feira com friozinho pela manhã, mas a temperatura deve subir durante o fim de semana. O sol predomina com poucas nuvens em Mato Grosso do Sul. Campo Grande tem céu claro e registra mínima de 16 graus nesta manhã. Segundo o Instituto Nacional de Meteorologia, a máxima para hoje na capital não vai passar dos 24 graus. Os termômetros marcam neste início de sexta-feira, por exemplo, em Sete Quedas,
horas, temperaturas de 10 graus nesta manhã. Em Ponta Porã, 11 graus. A região sul é uma região mais fria. Já aqui em Três Lagoas, então, nós tivemos aí mínima, né, entre 13 e 14 graus nesta manhã. E já para a região sul do estado, as máximas de hoje são de 21 graus, por exemplo, em Ponta Porã. Então, outras máximas para hoje, sexta-feira, aqui em Três Lagoas, nós vamos ter temperaturas na casa dos 24 graus, né? Então, ainda não vai ser aquele calorão também, né? Não vai ser tão frio como aí nos últimos dias, só que não vai ser aquele calorão, nós não vamos passar dos 24 graus hoje aqui em Três Lagoas. Geralmente a gente estava aí na casa dos 30 graus, né? Então hoje vai ficar aí a máxima 24 graus. É uma temperatura gostosa, um tempinho agradável, mesmo para o fim de semana também vai ser assim. Não vai ser aquele frio, com sensação de 6 graus, conforme nós registramos aí anteontem, mas vai ser temperaturas bem menores pela manhã. E aí, durante o dia, vai aumentando gradativamente, mas não vamos ter mais aquele calorão por enquanto, viu, gente? 6 horas e 37 minutos agora, 6h37. Vamos agora de informações do setor policial. Nós vamos ao vivo agora com o Alfredo Neto, 6 horas e 37 minutos. O Alfredo chega trazendo pra gente as primeiras notícias do setor policial, porque mesmo com frio, gente, o pessoal não para de aprontar aqui em Três Lagoas, hein? Olha só, uma mulher foi atingida com tijolos pelo marido, briga de marido e mulher, Alfredo Neto, mesmo com esse frio aí, o pessoal tá brigando. Bom dia pra você. Olá, bom dia, Ana, bom dia, Fernando, bom dia a todos. Sim, Ana, nem o frio inibe a violência, a discussão, o caos, como diz o pessoal no jargão policial, o caos, ele já está entranhado na sociedade. Mas foi ao contrário, Ana, quem levou a pior dessa vez foi o homem. Foi o homem de 52 anos que teria ido com a companheira em um bar ali no bairro Vila Piloto durante a noite, começaram a tomar umas cajibrinas, se embriagaram e no retorno para casa houve uma discussão. Para a polícia, a mulher disse que ela e o companheiro estavam em um bar, resolveram comer um espetinho e durante essa bebedeira e esse espetinho que eles estavam ali comendo, o homem teria partido para a jogatina. Foi jogar sinuca, apostado, cada partida R$50, já teria perdido duas partidas. Então a mulher resolveu ir embora e chamar o marido para ir embora também. Homem esse que não gostou de ter tido a partida encerrada ali, gostaria de ter tirado o tira-teima, mas não deu porque não tinha dinheiro para pagar aí esta aposta a qual o homem tinha perdido, então a mulher decidiu ir embora. O homem, incomodado com a situação, começou a discutir com a mulher e tentou levar a mulher à força para dentro da residência dele, para ambos manterem relacionamento, o que a mulher não queria. Disse que ia para a casa dela, onde ela iria dormir. Durante essa discussão entre ambos, a mulher teria pego um tijolo e desferido um golpe contra a cabeça do homem, que acabou caindo no chão. Esse cidadão acabou ali se revoltando com a situação, levantou, tentou ir para cima da mulher, mas devido à embriaguez e a tijolada na cabeça, acabou sofrendo outra queda e levou mais outra tijolada e uma paulada na região ali das costas. O corpo de bombeiros e a polícia militar foram chamados lá no Cinturão Verde, onde esse casal reside, e a vítima foi socorrida e levada para o Hospital Auxiliadora com uma aparente lesão na cabeça, mas não tinha traumatismo craniano, ficou em observação médica, não corre risco de morte. A mulher acompanhou os policiais até a DEPAC, Delegacia de Pronto Atendimento Comunitário, aonde relatou a versão dela, disse aos policiais o que teria ocorrido. Eles descreveram ali a versão do homem a qual eles conversaram no momento que ele estava sendo atendido no Hospital Auxiliadora. Agora ficará para a segunda delegacia de polícia civil, que é a delegacia diária que atende os crimes registrados ali na área leste de Três Lagoas, levar esse caso para frente assim que o plantão voltar ao normal, convidar esse casal para conversar e ouvir aí de ambos o que ocorreu de fato para acrescentar nesse inquérito policial, Ana.
briga, né, Alfredo? Briga de marido e mulher. Ô, Alfredo, a gente coisa assim, mas a situação é grave, né? É complicado, ó, o que acontece. Ô, Alfredo, mais uma outra situação lamentável também é um filho que ameaçou a própria mãe. Isso mesmo, Ana. Ontem, enquanto a Polícia Militar, a Força Tática e o Corpo de Bombeiros atendiam essa ocorrência lá no Cinturão Verde, por volta de 21 horas, uma mulher de 46 anos ligou no 190 da Polícia Militar informando que o filho, um homem de 25 anos, estaria quebrando o hotel a qual ela tem e atende a sociedade ali junto com o esposo e também com o filho, devido ali o mesmo não ter gostado de ser cobrado por sua genitora de ter responsabilidade com o local. Para os policiais militares da Rádio Patrulha que foram ao local, a mulher relatou que administra esse hotel ali no Jardim Alvorada, próximo ao Parque de Exposições, e devido ser o período ali de feriado, ela teria passado o dia inteiro trabalhado, dado folga para uma colaboradora que ajuda no atendimento, e durante a noite, precisando descansar, teria pedido para o filho assumir o plantão e tomar conta ali do hotel. O mesmo teria se negado a assumir a administração do local devido querer sair, ir para a rua festejar com a namorada. E devido a esse momento, ao ouvir da mãe que deveria ter responsabilidade e ajudar nos afazeres do empreendimento que é da família, o mesmo teria se revoltado e tentado bater na própria mãe. Só não conseguiu porque a namorada o impediu. E o mesmo, na tentativa de acertar um chute na mãe, teria acertado uma porta de blindex, porta essa que acabou quebrando, estilhaçando no chão. Após essa tentativa de agressão contra a própria mãe, o homem de 25 anos teria entrado em um carro junto com a namorada e deixado o local. A mulher acompanhou os policiais até a Polícia Civil, a DEPAC, aonde foi registrado o boletim de ocorrência por ameaça e violência doméstica. Agora ficará para a segunda delegacia de Polícia Civil, que também administra os casos policiais daquela área, ouvir esse jovem de 25 anos e dar prosseguimento ou não no inquérito policial, caso a vítima mantenha ali o interesse de representar criminalmente contra o próprio filho, Ana. Lamentável, né, Alfredo? Lamentável. O filho, ao invés de ajudar a mãe, né, dando duro, trabalhando, cuidando do próprio patrimônio, do estabelecimento comercial, tá aí dando dor de cabeça pra mãe. Muito triste o que a gente tem visto e tem acompanhado ultimamente ocorrências, notícias como essas, né? Muito complicado. Alfredo, eu queria aproveitar você que está aí nas ruas da cidade. Como que está esta manhã? Está friozinho aí, hoje a temperatura está mais agradável. A gente já vê que o sol saiu agora pela manhã. Como que está aí nas ruas da cidade? Ana, graças a Deus está melhor do que os outros dias, está mais agradável. Apesar que o sol está auxiliando um pouquinho, está ajudando. E a gente vai até virar a câmera aqui para quem está nos assistindo. Que as pessoas que estão indo ao trabalho, estão indo aos seus afazeres, estão sim utilizando blusas de frio, mas não estão naquela blusa carregada como dos outros dias, já que o que está mantendo a sensação térmica um pouco mais baixa no dia de hoje, Ana, é o vento. O vento que está deixando aí aquela sensação térmica de temperatura menos do que está sendo registrada nos termômetros. Mas o sol está auxiliando para aqueles que vão ficar expostos ao sol, que vão esquentar um pouco o corpo, estão aproveitando, então dá uma sensação um pouco mais agradável, de um dia mais agradável. E a gente vê que as pessoas, a movimentação nas ruas da cidade já volta a ser um pouco mais intensa. Nos demais dias, a gente via que até a movimentação das pessoas nas vias públicas eram mais reduzidas devido ao tempo. Algumas pessoas que tinham algum compromisso, até desistiam de fazer, deixavam para outra hora para não sair no sol, e no sol não, no tempo, né, perdão, para ficar exposto, porque o tempo estava bastante frio e foi uma mudança repentina. As pessoas que ficam aí mais na internet viajando em outras coisas, não acompanham o RCN Notícias, não acompanham o TVC, não está atento nas informações aí do tempo, nos avisos, acabaram sendo pegas desapercebidas, de surpresas, e acabaram aí
muitos se assustando com o tempo, já que o frio que chegou não foi aquele frio que a gente está acostumado a ver, com a mudança de tempo de 2 em 3 dias para o frio sim chegar. Foi uma mudança repentina, foi num final de semana que o tempo já começou a mudar e começou a esfriar, no outro dia já amanheceu nublado. Então, assim, as pessoas que estão indo à rua estão hoje indo um pouco mais expostas, os semblantes estão um pouco mais melhorados nos rostos das pessoas que estão enfrentando esse tempinho fresco, frio. E a gente vê que o sol está auxiliando. E acreditamos aí, Ana, que durante o dia a sensação vai dar uma melhorada aí, porque o vento começa a levar bolsas de ar quente para as outras regiões. Então a gente vê a circulação de ar quente um pouco maior e as pessoas voltam aí à rotina normal. E aos poucos o clima natural de Três Lagoas vai voltando para nos trazer aí a alegria. Porque não sei você, Ana, mas eu mesmo sofrendo. Sou mato-grossense nato, adoro, amo o calor. Ah, eu também sou friorenta, viu, Alfredo Neto? Não gosto de muito de frio, não, viu? Não gosto daquele calorão, mas assim, tempinho agradável, temperatura 24, 25, até 30 graus tá gostoso. Abaixo disso a gente sente, né? Obrigada, viu, Alfredo, pela tua participação. Tá aí, né, gente? Já começa toda uma movimentação nas ruas da cidade também. Afinal de contas, hoje o comércio volta a funcionar normalmente, tá, gente? Ontem o comércio ficou fechado por conta do feriado de Corpus Christi. Hoje o comércio volta ao seu atendimento normal. As agências bancárias também funcionam normalmente nesta sexta-feira. As casas lotéricas, apenas as repartições públicas seguem fechadas, tá? Prefeituras, demais órgãos públicos, só volta a funcionar na segunda-feira. As demais repartições públicas funcionam normalmente e a gente já está vendo o pessoal indo para o trabalho, já tem uma movimentação um pouco maior de pessoas nas ruas de Três Lagoas nesta manhã de sexta-feira, pós-feriado de Corpus Christi. 6h48, falando no feriado de ontem, gente, ontem, quinta-feira aqui em Três Lagoas, diversos fiéis celebraram o dia de Corpus Christi, uma programação com muita fé, amor, gratidão e devoção a Jesus Cristo. A reportagem é do Sidney Cardoso. Uma das mais importantes datas do calendário cristão, o dia de Corpus Christi, ou Corpo de Cristo, foi comemorado nesta quinta-feira com missas, festas e celebrações por vários cantos do Brasil. A data é associada à religião católica. Aqui em Três Lagoas, as celebrações de Corpus Christi começou às 6 horas da manhã. E ao longo do dia, cerca de 1.000 fiéis participam da confecção do tapete, que simboliza amor e carinho por Jesus. O bispo Dom Luiz Gonçalves Knupp explicou que o tema escolhido para este ano foi amizade social e ressaltou o significado da confecção do tapete feito pelos fiéis voluntários. Cristo, que diz, né, o verdadeiro amigo, aquele que dá a vida pelos seus amigos. Cristo que deu a vida por nós, deu o seu corpo e o seu sangue como alimento para nós, é a fonte de toda a amizade. Para nós, então, é o expressar esse nosso amor e essa reverência por Jesus, que se faz pão, que se faz alimento, que dá a sua vida por nós. Então, é uma forma que os fiéis expressam todo o seu carinho, a sua gratidão. Crianças, jovens e adultos participaram da programação. A estudante Maria Angélica faz parte da paróquia Santo Antônio e ela participa das celebrações de Corpus Christi desde 2016. Aí esse momento serve para a gente trabalhar, refletir sobre este dia de festivo, né? Porque é um momento festivo para nós, onde que Jesus vai sair em procissão e poder passar trazendo amor, trazendo paz, esperança nesse mundo que nós estamos vivendo. O tapete foi sendo construído ao longo da Avenida Antônio Trajano até a Praça Ramstebet, no centro da cidade. Cada uma das 5 paróquias de Três Lagoas ficou com um quarteirão para confeccionar parte do tapete. As estudantes Ana Lívia Lopes, Isabela Bento e Sofia Silveira participaram das celebrações em edições anteriores. Gostaram e decidiram participar novamente este ano.
E eu gostei muito, eu acho que é muito legal ter essas tradições de fazer o tapete. E aí a gente vem, faz em família, tem os lanches e depois à noite tem a procissão, é muito legal. Eu já vim ano passado também, eu gostei bastante, aí eu vim esse ano de novo, porque eu acho uma tradição muito legal e muito importante. E também é legal para os jovens não ficarem na rua fazendo outras coisas e virem aqui ajudar. Eu vim ano retrasado, ano passado eu não vim, mas eu vim de noite porque eu gosto muito dos tapetes, é muito bonito, né? As procissões pelas ruas, com as vias decoradas com tapetes de areia e serragem, flores e outros materiais, é uma tradição e costume para os católicos de outros países e faz parte da cultura religiosa entre os devotos no Brasil desde a colonização. O motorista Rogério Miranda diz que essa é uma das mais importantes celebrações para o cristão. Esse momento não pode passar, porque é o momento mais especial, é o ápice da vida do cristão, né? O corpo de Cristo. Hoje é um dia especial para a gente manifestar nas ruas, né? Não só dentro das igrejas, mas nas ruas, que Jesus está conosco, não importa o momento, ele está sempre junto. Corpus Christi não é apenas uma expressão de fé, mas também um evento que fortalece laços comunitários e preserva tradições culturais. Tá aí, né, gente? Foi muito bacana mesmo, muitas pessoas participando, prestigiando, ficou muito bonita a decoração. A Sandra Souza Freitas, ela diz, olha, a procissão de ontem de Corpus Christi foi linda, né? Uma manifestação de amor a Deus nesses tempos difíceis. Margarete Lopes diz, olha, foi linda as crianças se oferecendo para ajudar. Realmente, muito bacana mesmo a procissão. Professora Gedalva Tenor, ela diz, olha, a solenidade de Corpus Christi, realizamos a nossa maior expressão de amor e fé a Jesus Eucarístico, né? Foi muito bacana. Obrigada a todos vocês participando, né, já interagindo com a gente nesta manhã de sexta-feira. Agora são 6:52, 6:52, pode participar com a gente, você tem aí o Facebook do JP News, Facebook da Cultura e da TVC, tem o nosso WhatsApp também, 3509-7500, 3509-7500, pode participar com a gente, mandar o seu bom dia, comentar os assuntos que estamos abordando, fique à vontade para participar com a gente. 6:53, a gente fala agora sobre emprego, porque Três Lagoas encerra agora abril, gente, com saldo positivo de 187 novas vagas de emprego abertas. No quarto mês de 2024, o município registrou 2.721 admissões contra 2.564 demissões. O setor de serviços foi o que mais contratou em abril aqui em Três Lagoas. A construção civil aparece em segundo lugar, com 72 novos postos de trabalho. Depois aparece a agropecuária com 60 novas vagas e o comércio com 53. A indústria foi o único setor que fechou com saldo negativo na geração de empregos no mês passado, com menos 84 vagas. No acumulado do ano, Três Lagoas registrou saldo positivo de 889 novas vagas criadas. Os dados são do Cadastro Geral de Empregados e Desempregados, o CAGED, do Ministério do Trabalho e Emprego, divulgado nesta quarta-feira. 6:54 agora, a gente fala sobre educação, porque para este ano, vários investimentos estão previstos para a área da educação aqui em Três Lagoas. Entre eles, a construção de uma nova escola e centros de educação infantil. Acompanhe. Entre as novidades para o setor de educação está a construção de um centro de tecnologia e inovação que está em construção no bairro Montanina, em Três Lagoas, como destaca a secretária municipal de Educação e Cultura, Ângela Brito. Tanto em infraestrutura, né, como em materiais para que a gente qualifique cada vez mais o nosso ensino. Exemplo, nós estamos construindo um centro de tecnologia e inovação, né, ali próximo da Ramstebet. Ele está quase finalizado, é um investimento em que a gente, naquele local, vai ter uma biblioteca que vai ser aberta, né, para as crianças e para os familiares, uma sala maker, né, com tecnologia avançada e também um laboratório onde a gente possa não só as crianças utilizarem, mas que a gente faça a inclusão digital dos nossos servidores. Então, esse centro é uma novidade, né, para a educação do município.
Estamos finalizando também o centro de formação dos nossos professores. É um local que vai ser destinado, né, para a formação, um espaço muito bonito, arrojado também. A secretária destacou ainda que todos os parques infantis das unidades de educação também foram reformados. Além disso, o município segue investindo na capacitação dos profissionais. Nas escolas, além da manutenção, a gente tem entregue, nós fizemos toda a revitalização dos parques infantis agora, que era uma demanda solicitada, né? Porque antes nós tínhamos os parques que eram muito pequenos. Agora nós trabalhamos com a equidade. Então as escolas onde tem crianças maiores, então os parques foram maiores, né? Naquelas que tem crianças menores, fizemos uma aquisição muito boa também de produtos de higiene, principalmente para os pequenos, inclusive com repelentes, né, para que essas crianças não sejam aí picadas pelo mosquito e venham a ter problemas de saúde, né, uma prevenção que a gente está realizando. Formação dos nossos professores, enfim, né, a rede não para, investimento constante e contínuo. Ainda de acordo com a secretária de Educação, atualmente o município tem escola funcionando em período integral e profissionais fazendo um trabalho de busca ativa com o intuito de evitar a evasão escolar. Dizer que nós temos um projeto de educação de tempo integral, que a gente atende 350 crianças nas escolas mais vulneráveis. E estas escolas agora estão sendo ampliadas com um ateliê, com quadra multiuso, né, para que realmente a gente atenda essas crianças que são as mais vulneráveis, aquelas que tinham problema de abandono, problemas familiares, né? Realmente para que a gente cuide delas. Inclusive é um programa, é um projeto que está sendo olhado com muito carinho pelo Ministério da Educação, né? Inclusive a gente vai apresentar esse projeto no MEC, né? Nós temos um outro investimento também, que é o profissional de apoio à gestão para a equidade, onde nós temos 7 profissionais que atuam nas 7 escolas mais vulneráveis também, que fazem a busca ativa e acompanham a infrequência, né, desses estudantes. Além da ampliação de centros de educação infantil, os investimentos na educação também prevêem a construção de mais unidades educacionais, como, por exemplo, uma escola que será construída aqui no bairro Montanini. No Mais Parque, teremos também no Jardim Europa e a escola de tempo integral nova no Montanini, né? Mas é importante dizer que a gente já tem planejado, eu não sei te dizer se a gente inicia ainda nessa gestão, né, mas vai ficar para o próximo gestor, planejado ampliação de CIs, porque no estudo que nós fizemos, tem CIs onde a demanda é muito grande e é melhor a gente ampliar, porque deixa a família próximo das residências, do que a gente construir uma outra. Então, são 7 unidades que serão ampliadas, né? E também a construção de mais unidades de educação de tempo integral. E também, ainda neste ano, a gente inicia, o projeto já está pronto, da nova Júlio Colino, né? Onde a gente vai ampliar, hoje atende-se 190 crianças ali no Júlio Colino, um prédio alugado, e que nós passaremos a atender 500 crianças. Então, é uma ampliação aí do número de vagas para a nossa rede. Tá aí, né, gente? Investimentos importantes na área da educação. Ainda tem muita coisa bacana para acontecer nesta área, neste setor aí, para os próximos anos. 7 em ponto, Fernando Moraes. A gente fala agora sobre a promoção Família Tudo, porque tem muitos prêmios, muitos brindes para você que está sempre aí na audiência, né, aqui do RCN Notícias e de todos os programas, né, Fernando, da Cultura, da Band, da TVC. Pois é, Ana Cristina, mais uma vez bom dia para você, bom dia para nossa audiência. Promoção Família Tudo
Essa promoção aqui é pensada e repensada na sua família. Nosso maior bem é a nossa família, não é, Ana? A gente trabalha por quê? Para poder dar uma tranquilidade, poder dar uma qualidade de vida para a nossa família. Então, por isso, a gente pensa tanto na nossa família que o Grupo RCN Pensando em Você pensa na sua família e entrega presentes especiais para você e para sua família. O que fazer é muito simples, vá até as empresas parceiras, até as empresas que assinam e participam dessa promoção, você vai preencher o seu cupom virtual e vai concorrer a presentes especiais. Tem viagem para o casal aproveitar o Dia dos Namorados, temos muitos ingressos para o cinema, ingressos para o Aqualinda, tem presentes para você que compra no comércio de Três Lagoas e para você também que interage aqui na nossa programação enviando a palavra TUDO para o nosso WhatsApp, 3509-7500 é o nosso WhatsApp para você interagir e concorrer a esses presentes especiais aqui da nossa promoção Família Tudo. E para finalizar, Ana, você pode mandar também no nosso WhatsApp o 3509-7500. Você pode escrever lá café. Escreve café, porque nós teremos no próximo dia 7 agora, na semana que vem, nós teremos, acho que fora semana que vem na outra, mas teremos mais uma edição do nosso Café com Negócios. Nosso próximo Café com Negócios está chegando e você já pode garantir o seu par de ingressos para o Café com Negócios, tá bom? Nessa edição, nós vamos conhecer um pouquinho mais de dois grandes empresários, duas grandes mentes pensantes aqui da nossa cidade. Uma delas é o médico Cassiano Maia, que vai ser entrevistado no nosso Café com Negócios. Para você concorrer ao seu par de ingressos, é só escrever café e mandar para a gente aqui no 3509-7500, Ana. Bora participar, gente. 7h02, nós vamos ao intervalinho e na sequência a gente volta com mais informações aqui no RCN Notícias. RCN Notícias. Apoio Estoque Materiais de Construção Capitão Olinto Mancini 3565. Cicobi Metalcred. Faça mais que uma escolha financeira. Simcart. Tudo por você. Hospital Auxiliadora. 105 anos de cuidado com a vida. RCN Notícias. Está chegando um momento imperdível para empreendedores de Três Lagoas. Após o sucesso do nosso último evento, estamos de volta com mais um Café com Negócios. Dia 7 de junho, às 7 horas, no Papilon Buffet Centro. Ingressos disponíveis na Influx Escola de Idiomas. Não perca a oportunidade de expandir sua rede de contatos, trocar experiências e fortalecer parcerias estratégicas. Vagas limitadas. Com apoio de Ener 3, JVN Aço, Sebrae e Grandes Lagos. Apresentação Influx Escola de Idiomas e Grupo RCN. Realização Márcio Viegas. Construir é mais que vender os produtos da sua construção ou reforma. Construir é participar, é estar ao seu lado em todos os momentos. Na Estoque, você encontra todos os materiais que precisa para a sua obra com as melhores ofertas. Estoque Materiais de Construção, Avenida Capitão Olinto Mancini, 3565. Fone 3522-0454. Venha construir com a gente! Você já conhece o Simcard, o cartão de benefícios do servidor municipal que veio para fomentar o comércio local. Com o Simcard, os usuários têm diversos benefícios, sem taxas, sem mensalidades ou anuidades. Até 45 dias para pagar, compras parceladas sem juros e aceito em vários segmentos do comércio. Tudo isso para facilitar a vida do servidor municipal, gerando economia, agilidade e segurança. Simcard, tudo por você. Fale com a Simcard. Whats 998-68-6278. Cartão Auxiliadores do Bem, o cartão de descontos do Hospital Auxiliadora para toda a família. Com ele você conta com a assistência de toda a estrutura do hospital. Descontos em consultas médicas, exames de imagem e laboratório, procedimentos, pacotes cirúrgicos, internações, UTI e parcerias em produtos e serviços. Atendimento 24 horas todos os dias. Mais informações, entre em contato pelo WhatsApp 99279-6422. Cartão Auxiliadores do Bem.
tecnologias inovadoras e contando sempre com um rigoroso controle de qualidade da produção de seus produtos, a Lages Premix está há mais de 40 anos no mercado de pré-moldados de concreto e agora conta com toda a linha de blocos estruturais, canaletas e pisos pavers de concreto, apresentando resistência comprovada, alta produção e capacidade de atendimento de grandes obras industriais, comerciais e residenciais. Solicite seu orçamento. Lages Premix, Avenida Filinto Miller, 2309, fone 3521-3785. Tem bastante café aí. Vai deixar? Bastante? Isso é só uns 3% do café, não é nada. Sabia que 3% do faturamento investidos em propaganda podem garantir o sucesso do seu negócio? Sério? Eu não imaginava. Exato. Não basta apenas ter o melhor produto ou serviço. É preciso investir em comunicação também. É só 3% que pode valer 100. Queda de cabelo pode ter várias causas e para cada uma delas existe um tratamento. Clínica Velame Hair, especializada na técnica FUI de transplante capilar e método exclusivo Luciano Velame. Protocolos personalizados, tratamento clínico com acompanhamento de resultado. Agende seu diagnóstico gratuito. Não desista do seu cabelo e recupere sua autoestima. Clínica Velame Hair. Whats 99242-9679. Há mais de uma década, no segmento de terceirização, a Foco Serviços tornou-se referência em soluções para condomínios e empresas. A empresa oferece um amplo portfólio de serviços, passando por portaria, conservação e limpeza, zeladoria, ronda motorizada e jardinagem. Tudo isso com o apoio da equipe da Fast Help. É desta forma que a Foco Serviços, ano após ano, se consolida como a principal empresa da região em soluções completas para condomínios e corporações. Foco Serviços. Soluções inteligentes para condomínios e empresas. Dia das Mães, dos Pais, das Crianças, dos Namorados. Natal, nas datas mais importantes para sua família, o Grupo RCN vai dar presentes especiais para quem é tudo para você. Compre nas empresas participantes, preencha o cupom virtual e concorra. Próximo sorteio é para o Dia dos Namorados e você pode ganhar dia 11 de junho uma viagem para o casal curtir 5 noites em Campos do Jordão e ainda um par de alianças, além de muitos prêmios durante toda a programação. Família é tudo. Mais uma promoção. Grupo RCN. Juntos a gente faz a diferença. RCN Notícias. Sete horas e 8 minutos, 7:08. Esse é o nosso RCN Notícias que segue até às 8 da manhã. E agora a gente fala e fala com muita felicidade do Hospital Auxiliadora. Tomara que você não precise, mas quando você precisar, você pode contar com o Hospital Auxiliadora. O Hospital Auxiliadora está ao seu lado, sempre que você precisar. São 105 anos cuidando de você e cuidando de você e da sua família com muito carinho. Tem uma equipe gigantesca de médicos especialistas. E quando a gente precisa de cuidados especiais, não adianta ir para o velho Dr. Google. É ou não é? É, porque é o seguinte, Dr. Google... pode te colocar em maus lençóis. Confie no corpo clínico do Hospital Auxiliadora. São cerca de 15 médicos clínicos, especialistas, 24 horas, todos os dias, aguardando, esperando por você. Tomara que você não precise, mas quando você precisar, você pode contar com o Hospital Auxiliadora. São 105 anos cuidando do Três Lagoense, da família do Três Lagoense. Ana? 7:09 agora, 7:09. E olha só, gente, o Ministério das Cidades liberou mais de 3 milhões e 200 mil reais para obras de pavimentação aqui em Três Lagoas. Esses recursos serão utilizados para obras de drenagem e asfalto em ruas do bairro Jardim das Acácias. O anúncio da liberação dos recursos foi feito pelo senador Nelsinho Trade nesta quarta-feira. Ao todo, o bairro receberá investimento em infraestrutura no valor de 9 milhões e 300 mil reais. A empresa vencedora da licitação é a Noromix Concreto, que terá 90 dias para concluir os serviços. O
prefeito Ângelo Guerreiro destacou que o senador Nelsinho é um grande parceiro da cidade. Nos últimos anos, a região dos bairros Jardim das Acácias e Oiti vem recebendo obras de drenagem e pavimentação. 7h10 agora, 7h10, a gente fala sobre saúde, porque a Secretaria Municipal de Saúde de Três Lagoas realizou nesta semana mais uma reunião do Comitê de Mobilização e Combate à Dengue. Acompanhe a reportagem. É de competência do comitê acompanhar e estabelecer estratégias de ações voltadas à prevenção e controle das arboviroses, planejar continuamente as atividades de combate a dengue, zika vírus e chikungunya e criar estratégias para o alcance e resposta rápida frente às epidemias. O coordenador do setor de endemias, Alcides Ferreira, falou demais esta reunião do comitê. A quarta reunião que nós realizamos é para informar a população sobre o que a prefeitura está fazendo, quais atividades, os números dos casos, quais os bairros que têm maior possibilidade de ter casos ou que já teve os casos. E ouvir a população, ouvir as empresas, ouvir as entidades com sugestões para que nós possamos implantar e implementar a atividade já realizada pela prefeitura. Do início do ano até agora, Três Lagoas contabilizou 1.616 casos notificados de dengue, sendo 117 confirmados. O número de casos registrados neste ano é bem inferior ao registrado no ano passado. O coordenador de endemias destacou que, apesar da redução, os moradores não podem descuidar. Ela é relativamente tranquila, apesar da gente ter bastante notificação. A maior parte, uma grande maioria estão dando negativos quando feitos os exames, mas é relativamente tranquilo, não podendo descuidar, né? Estamos num período agora seco, está esfriando neste momento, a gente vai ter ainda mais uma diminuição, mas que ao voltar o período de chuvas a gente tem que estar preparados para isso. Três Lagoas tem enfrentado uma situação bem diferente de outras cidades do país que enfrentam uma epidemia de dengue neste ano. Exatamente, o Estado, tanto o Estado como o Ministério da Saúde, eles tinham feito orientação, feito avisos que do risco do aumento em algumas partes do país aumentou muito o número de casos, alguns municípios do Estado também teve um número bastante aumentado, mas Três Lagoas manteve níveis bastante baixos e, como disse agora há pouco nossa coordenadora de epidemiologia, graças a Deus não tivemos nenhum óbito por dengue este ano. Para ajudar no combate ao mosquito transmissor da dengue e outras doenças, a Prefeitura de Três Lagoas tem disponibilizado caçamba em diversos pontos da cidade durante as operações, para que os moradores tenham um local adequado para fazer o descarte de recipientes que possam servir de criadouros para o mosquito. Essas ações, de acordo com o coordenador, contribuem para a redução no número de casos de dengue e outras doenças. Nós costumamos analisar que existem três critérios. Um é as chuvas, que aumenta a população do vetor e aí tem um risco maior de transmissão da doença. O segundo é a atividade realmente realizada pela prefeitura, as visitas dos agentes, as orientações nas escolas, toda essa gama de trabalho que tem sido realizado de janeiro a janeiro, também a colocação das caçambas para a retirada dos criadouros, isso tudo tem ajudado. E a introdução de um vírus novo. Nós não temos um vírus novo circulando, o vírus é o sorotipo 1 e 2 da dengue, que já tem circulado há alguns anos. Então, esses três critérios têm contribuído para a diminuição dos casos em Três Lagoas. Apesar da prefeitura disponibilizar as caçambas, bem como ter um local apropriado para o descarte de materiais inservíveis, ainda assim tem moradores que fazem o descarte irregular. Somente neste ano, 1.967 pneus foram recolhidos das vias públicas e terrenos baldios. O pneu ele é um criador potencial para a Aedes aegypti. Mas as pessoas ainda, em vez de entregar ele no ecoponto ou fazer um aviso para a gente recolher, eles costumam jogar nas vias públicas, nos terrenos baldios, e isso dificulta um pouco mais, porque às vezes a gente demora para encontrar esse pneu, ele é um criador potencial, ele já vai com água e aí já tem ovos do mosquito lá dentro, ele vira um criadouro e começa a disseminar. Os bueiros, conforme os estudos que nós fomos realizando, descobrimos que ele estava sendo um foco gerador, ou seja, começava a sumir a água, diminuir a chuva, ele começava a gerar mosquito. E aí nós, em estudos, adquirimos um termonebulizador, que é um equipamento que dá para fazer essa borrifação, e isso tem ajudado bastante a diminuir a infestação também.
Tá aí, né, gente? O trabalho no combate, então, ao Aedes aegypti continua aqui em Três Lagoas. É importante esse trabalho que o setor de endemias vem desenvolvendo, né? Os casos de dengue reduziram bem em Três Lagoas, ainda bem, né? Até porque nós estamos também agora no período de inverno, a tendência é uma redução mesmo. Aí depois vem um período de calor, período de chuva, então não podemos descuidar. Mas olha só, gente, que absurdo. 7h15, um terreno que mais se parece com uma passarela tem gerado problema para os moradores do bairro Vila Piloto. Isso porque o lixo, gente, que é descartado nele é um absurdo. Acompanhe a reportagem do Israel Espíndola. A quantidade de lixo que é descartado de forma errada no terreno é impressionante. E é lixo de todas as formas possíveis. E o que mais se vê é o lixo doméstico. Sacos e mais sacos de lixo. Mas tem resíduos de obras, móveis jogados fora. O terreno fica na Vila Piloto e faz divisa com o Buracão do Jupiá. E não se sabe se é um terreno ou uma rua. Apenas que as pessoas vão descartando de forma errada e com isso gera problemas para quem mora na região. Como explica o Renan, que reside na Vila Piloto. Traz bastante consequência, né? Como escorpião, muita sujeira, o risco de doença. Até o pessoal achou até cobra já dentro das casas, onde traz risco para as crianças, tem bastante criança na rua. Dengue aqui está fazendo modo outro infestado, que qualquer coisinha, qualquer foquinho é muito. Então acho que o pessoal tinha que dar uma atenção melhor aqui para a gente aqui, dar uma limpada aqui, pelo menos de vez em quando está passando, organizando, para diminuir o foco de dengue, escorpião, tem mesmo cobra e alguns bichos peçonhentos. O problema deste terreno já tem anos. Moradores relatam, inclusive, que crianças foram picadas por escorpião. Ele fica atrás da Rua 38 e ao lado do Buracão do Jupiá. Enquanto isso, mais lixo vem sendo descartado de forma errada e trazendo consequências para quem tem suas casas como vizinho deste terreno. De acordo com o morador, na semana passada foi vista uma equipe da prefeitura fazendo a limpeza de alguns terrenos e passarelas, mas este em específico não foi limpo. Sim, a prefeitura esteve aqui ontem, até eu mesmo vim a conversar com eles, pedi uma atenção para eles poder estar passando a máquina aqui, dando uma pré-limpada, é onde eles me passaram que eles não tinham autorização para fazer isso, não. Onde a autorização deles foi para mexer daqui para baixo. Daqui para cima eles não teriam autorização e não puderam mexer. Nossa equipe de reportagem entrou em contato com a prefeitura para saber da situação deste terreno. A assessoria de imprensa, por meio de nota, nos informou que nenhuma reclamação foi registrada. Desse modo, a orientação é que o cidadão entre em contato pela ouvidoria e registre a reclamação com o maior número possível de detalhes do local pelo telefone WhatsApp 67 99213 6400 ou pelo site treslagoas.ouvidoriapublica.online. Olha, gente, que absurdo isso, né? Esse terreno lá no bairro Vila Piloto. E não é a prefeitura que vai lá jogar lixo, né? Infelizmente, são moradores que acabam jogando lixo. A prefeitura vai, olha isso, a quantidade de lixo, gente. Parece um depósito mesmo, parece um lixão. Olha que absurdo. Que coisa feia. São moradores que jogam lixo doméstico, olha. Telefone aí para denúncia, inclusive, tá? Quem quiser denunciar, pode entrar em contato aí nesse telefone e entrar em contato com o pessoal da ouvidoria. Mas olha que absurdo, as pessoas precisam ter consciência. É preciso, né? A prefeitura tem feito a tua parte, os agentes de endemias, o pessoal percorrido as ruas da cidade, fazendo todo um trabalho de conscientização. Agora, os moradores também precisam se conscientizar, gente. Não jogar lixo nas vias públicas. Olha esse terreno na Vila Piloto, que coisa feia. Que coisa horrorosa que está isso, gente. A gente vai pedindo novamente aí para que a prefeitura dê uma passada lá, faça a limpeza, mas os moradores também, gente. Não pode ficar jogando isso. A prefeitura vai ter que ficar 24 horas ali só recolhendo o lixo que os moradores joguem. Difícil. Muito obrigada a todos que estão interagindo com a gente, participando. A Margarete Lopes, inclusive, ela diz, olha, esse terreno, ele já vem aí o ano inteiro. Ela vem pedindo, né, para que a prefeitura, os vereadores façam uma praça, inclusive, ali, para os moradores desta região, ou um campo de futebol, uma academia, um parquinho.
Quem sabe assim, né, Margarete, as pessoas param de jogar lixo aí nesta área. Obrigada, viu, pela tua participação. Eu quero agradecer também a audiência do Daniel Oliveira, a Lucivânia Rodrigues, o Antônio Rubira, o Marcelo Bernardes, professora Gedalva Tenório, muito obrigada sempre pela audiência, a Maria do Carmo Veríssimo, a Maria Tavares, a Sandra Souza Freitas, a Benedita Mariano Brizola, o seu Hélio Benites, obrigada, viu, seu Hélio, pela audiência, um ótimo dia para o senhor, a Rosana Magalhães, o Luiz Henrique Carvalho, Vanderlei Duarte na audiência, muito obrigada pela tua participação sempre aqui com a gente. Quero agradecer também a Lúcia Rosa, a Vilma Catânia, a Sirlene Soares, o Vanildo Beguelini, ele diz, olha, bom dia, Ana Cristina, hoje estou fazendo aniversário, 60 anos. Ô, seu Vanildo, obrigada, viu, pela audiência e parabéns. Feliz aniversário, hein? Você sentou, hein? Que legal, que bacana. Sueli Teodoro também na audiência. Ela diz, olha, Três Lagoas tem vários terrenos abandonados e com mato. Difícil, hein? O Ricardo Luiz, lá do bairro Quinta da Lagoa, também na audiência, mandou recadinho pra gente através do WhatsApp da Cultura e da TVC. Ele diz, bom dia, Ana, bom dia os ouvintes. Ontem tivemos um feriado onde o comércio tinha várias lojas abertas. Isso significa que entendemos que a capital da celulose não pode parar e sim se reorganizar com a flexibilidade da mão de obra, pois há tempo, né? O tempo não para. E em relação à violência doméstica, que nós falamos agora há pouco, né, de um filho que agrediu a própria mãe, ele diz, a violência contra os pais não param. A prova que os filhos não dão continuidade aos sonhos ou negócios dos pais. Lamentável. Verdade, viu, Ricardo? Muito obrigada pela tua participação. O Altair Carlos Barbosa também na sintonia. A Rosenir Ferreira também na audiência. E vocês podem continuar participando com a gente através do WhatsApp da Cultura e da TVC para concorrer a brindes, tá, gente? Da promoção Família Tudo. Basta você escrever a palavra tudo, manda para o nosso WhatsApp. Ou se você quiser concorrer a um par de ingressos para o evento Café com Negócios, é só escrever a palavra café, manda para o 3509-7500, automaticamente você também vai estar concorrendo e a gente vai fazer os sorteios aí na próxima semana, tá bom? 7h22, vamos ao intervalinho e a gente já volta com mais notícias. Apoio, Estoque Materiais de Construção, Capitão Olinto Mancini, 3565, Cicobi Metalcred, faça mais que uma escolha financeira, Sincart, tudo por você, Hospital Auxiliadora, 105 anos de cuidado com a vida. RCN Notícias. Está chegando um momento imperdível para empreendedores de Três Lagoas. Após o sucesso do nosso último evento, estamos de volta com mais um Café com Negócios. Dia 7 de junho, às 7 horas, no Papilon Buffet Centro. Ingressos disponíveis na Influx Escola de Idiomas. Não perca a oportunidade de expandir sua rede de contatos, trocar experiências e fortalecer parcerias estratégicas. Vagas limitadas, com apoio de Ener3, JVN Aço, Sebrae e Grandes Lagos. Apresentação Influx Escola de Idiomas e Grupo RCN. Realização Márcio Viegas. Ei, qual é o seu maior sonho? Eu quero um cantinho pra chamar de meu. Não quero mais me preocupar com o aluguel. Eu quero a chave da minha felicidade. Eu não quero perder essa oportunidade. Imagine você tendo a sua casa própria. Agora pare de sonhar e participe da maior promoção que Três Lagoas já viu. Estoque Materiais de Construção e Tintas Velutex apresentam... Promoção, Casa dos Sonhos, a casa dos meus sonhos. Compre nas empresas parceiras, preencha o cupom virtual e concorra chaves que podem abrir a casa dos seus sonhos. Atenção para as empresas participantes. Sete Farma. Comercial Mariano. Colégio Êxitos. Postos Nikkei e Paraty. DMS Fibra. Ener3. Vidrobox. Suco Prats. Vive Empreendimentos. Casa dos Sonhos. Grupo RCN.
Você já conhece o SimCard? O cartão de benefícios do servidor municipal que veio para fomentar o comércio local. Com o SimCard, os usuários têm diversos benefícios. Sem taxas, sem mensalidades ou anuidades. Até 45 dias para pagar. Compras parceladas sem juros e aceito em vários segmentos do comércio. Tudo isso para facilitar a vida do servidor municipal. Gerando economia, agilidade e segurança. SimCard, tudo por você. Fale com a SimCard. WhatsApp 998-68-6278. Conheça o recibo de depósito cooperativo do Sicoobi Metalcred. Investimento com oportunidade única para quem busca segurança e rentabilidade, onde você pode ter retornos de até 115% do CDI. Investindo no RDC, além de ver o seu dinheiro render mais, você também participa da promoção Casa dos Sonhos, concorrendo a uma casa mobiliada. Entre em contato pelo 3521-0789 ou visite a agência na rua Doutor Munir Tomé, 764. Para saber mais, Sicoobi Metalcred é mais que uma escolha financeira. Cartão Auxiliadores do Bem, o cartão de descontos do Hospital Auxiliadora para toda a família. Com ele você conta com a assistência de toda a estrutura do hospital. Descontos em consultas médicas, exames de imagem e laboratório, procedimentos, pacotes cirúrgicos, internações, UTI e parcerias em produtos e serviços. Atendimento 24 horas todos os dias. Mais informações, entre em contato pelo WhatsApp 99279-6422. Cartão Auxiliadores do Bem. Tem bastante café aí. Vai deixar? Bastante? Isso é só uns 3% do café, não é nada. Sabia que 3% do faturamento investidos em propaganda podem garantir o sucesso do seu negócio? Sério? Eu não imaginava. Exato. Não basta apenas ter o melhor produto ou serviço. É preciso investir em comunicação também. É só 3% que pode valer 100. A queda de cabelo pode ter várias causas, e para cada uma delas existe um tratamento. Clínica Velame Hair, especializada na técnica FUI de transplante capilar e método exclusivo Luciano Velame. Protocolos personalizados, tratamento clínico com acompanhamento de resultado. Agende seu diagnóstico gratuito. Não desista do seu cabelo e recupere sua autoestima. Clínica Velame Hair. Whats 992429679. Há mais de uma década, no segmento de terceirização, a Foco Serviços tornou-se referência em soluções para condomínios e empresas. A empresa oferece um amplo portfólio de serviços, passando por portaria, conservação e limpeza, zeladoria, ronda motorizada e jardinagem. Tudo isso com o apoio da equipe da Fast Help. É desta forma que a Foco Serviços, ano após ano, se consolida como a principal empresa da região em soluções completas para condomínios e corporações. Foco Serviços. Soluções inteligentes para condomínios e empresas. RCN Notícias. 7h28, 7h28. Seguimos com o RCN Notícias até às 8 da manhã. Agora vamos falar de um grande parceiro aqui do nosso RCN Notícias. A gente fala do SimCard. Você já conhece o SimCard? É o cartão de benefícios que veio para fomentar o nosso comércio local. É o seu cartão servidor municipal. Isso, se você é servidor municipal, você precisa conhecer o SimCard. Com ele, os usuários têm diversos benefícios. Como, por exemplo, não tem taxa, não tem mensalidade, não tem nem anuidade. E você tem até 45 dias para pagar. Que beleza, hein? As compras parceladas são sem juros e é aceito em vários segmentos do comércio e numa ampla rede credenciada. Tudo isso para facilitar a sua vida servidor municipal, gerando economia, agilidade, segurança e a nossa querida da roda da economia continua girando. É o SimCard que tem tudo para você. Como adquirir o seu hoje mesmo? É só anotar o seguinte WhatsApp, 998686278. Repito para você, 998686278. Fale com o pessoal do SimCard e faça um excelente negócio. Você, meu querido servidor municipal.
Exatamente, 7h29 agora, 7h29. E olha só, gente, passado um ano desde que a Organização Mundial da Saúde declarou o fim da pandemia da Covid-19, o esquema de vacinação contra o vírus recebeu mais uma atualização do Ministério da Saúde. A mudança deve facilitar, inclusive, a imunização do público em geral. O repórter Emerson William tem as informações. O esquema vacinal contra a Covid-19 foi atualizado pelo Ministério da Saúde. Sobre isso, vou conversar com a Humberta Zambuja, que é coordenadora da Central de Imunizações, que vai falar para a gente sobre essas mudanças. Humberta, explica para a gente o que mudou a partir de agora no esquema vacinal. De acordo com a nota técnica do Ministério da Saúde, a gente teve essa alteração e nós já estamos, né, colocando em prática essa nota técnica. Então, para os adultos que têm uma única dose da vacinação contra o Covid, a gente considera que o esquema está encerrado. Então, nós recebemos, né, nessa semana a vacina Moderna, que é essa nova vacina americana que chegou. Qual a diferença dela? Ela tem na sua composição, além da cepa ancestral, que é a de Wuhan, ela tem também a cepa da Ômicron. Então, ela chama, né, XBB Moderna 1.5. Então, ela vem encerrar aí o esquema da Covid-19. Para os adultos que já têm alguma dose anterior, o esquema já está encerrado. Para adultos que não têm nenhuma dose, uma dose agora da XBB vai encerrar também o esquema vacinal. O adulto não vai mais se imunizar. Então, a novidade ficou para os grupos prioritários e para as crianças menores de 5 anos, que é rotina hoje a vacina contra a Covid para crianças. Então, para as pessoas acima de 5 anos, apenas as pessoas que pertencem a algum grupo prioritário, por exemplo, idosos, gestantes, puérperas e pessoas com imunossupressão, deverão se vacinar a cada 6 meses com essa vacina Moderna. Fora isso, o grupo prioritário, por exemplo, cardiopatia, pneumopatia, pessoas com deficiência, essas pessoas elas irão receber uma dose anual da vacina contra a Covid da XBB Moderna. E para as crianças menores de 5 anos, continua o mesmo esquema com 3 doses. Então, se a criança já tem 2 doses da cepa ancestral, a gente vai aplicar uma dose de reforço com a XBB. E para quem já tem as 3 doses da vacina ancestral, a gente faz apenas um reforço com a XBB e também encerra o esquema de vacinação com a Covid-19. Certo, então para os adultos que já se vacinaram anteriormente, que vão emitir o certificado de vacinação, por exemplo, para entrar em alguma empresa, eles que já se vacinaram, vai estar lá constando que o esquema já está completo, é isso? Exatamente. Então, se ele tem 1, 2 ou 3 doses da vacina ancestral contra a Covid, ele já está considerado vacinado. O esquema dele está encerrado. Caso ele não tenha nenhuma dose ainda, ele vai sim receber uma dose da Moderna. Mas se ele tem, seja qualquer uma das anteriores, seja a Coronavac, seja a Janssen, a AstraZeneca, ele é considerado aí encerrado o esquema. Apenas ele vai receber uma dose, caso ele não tenha nenhuma. E mesmo assim, ele recebendo uma dose, ele também encerra todo o seu esquema vacinal. Qual o motivo o Ministério da Saúde apontou para essa nova mudança? Sob controle, né, a pandemia contra a Covid sob controle no mundo e no Brasil, nós temos, né, graças a Deus e o esquema de vacinação, nós temos aí reduzido os casos de hospitalização por Covid. Então, quem vem sendo hospitalizado? Pessoas que têm alguma deficiência, pessoas com imunossupressão, realmente as pessoas de grupos prioritários. Ou no caso das crianças, que são mais suscetíveis à doença e mais suscetíveis a desenvolver a forma grave do Covid, precisando vir a serem hospitalizados. Então, graças a isso, o esquema vacinal vai se concentrar, está se concentrando para as pessoas com maior suscetibilidade, ou seja, crianças menores de 5 anos e o público a partir de 5 anos, quem tem realmente alguma comorbidade, alguma imunossupressão, que são considerados grupo de risco. Então, para esse, sim, o esquema é diferenciado. Mas para um adulto rígido, saudável, o esquema de vacinação vai se encerrar apenas com uma dose. Muito obrigado pelas informações, Humberta. A respeito do calendário vacinal, de campanhas de vacinação e do programa também de imunização aqui em Três Lagoas, você também pode conferir no nosso portal rcn67.com.br. Eu volto com vocês aos estúdios. Obrigada, Emerson, pela tua participação. Tá aí, gente, importante, viu? Se vacinem, se imunizem.
7h34, agora nós vamos falar um pouquinho de esporte, né? Porque o esporte em Mato Grosso do Sul esta semana, aliás, nos últimos dias, está bem movimentado, principalmente por conta da prisão do Francisco Cesário, presidente da Federação de Futebol aqui de Mato Grosso do Sul. Depois de 26 anos, a federação tem um novo presidente agora, interino, assumiu aí nesta semana. Enfim, para a gente falar um pouquinho sobre o futebol aqui no estado, o esporte aqui em Mato Grosso do Sul e aqui em Três Lagoas também, nós estamos recebendo aqui no nosso estúdios agora, o João Torres, que é o presidente do Comercial Esporte Clube aqui de Três Lagoas, a quem eu agradeço pela presença. João, bom dia, seja bem-vindo. Bom dia, Ana Cristina, bom dia a toda a sua audiência aí do RCN Notista. Mandar um bom dia especial aí para todos os nossos jogadores do Três Lagoas Futsal em especial. João, vamos falar um pouquinho primeiro sobre essa situação envolvendo futebol em Mato Grosso do Sul. Após 26 anos, a Federação de Futebol do Estado tem um novo presidente. Como que você, quanto presidente de um time aqui já há muito tempo à frente do esporte aqui em Três Lagoas, analisa essa situação envolvendo futebol de Mato Grosso do Sul? Ana, a gente tem que ter muita cautela para falar nesse momento, né, a respeito de destituição de presidente, né? Principalmente da Federação do Estado de Mato Grosso do Sul, né? É, nós recebemos essa notícia aí pro esporte, Ana, em si, a gente como presidente de um clube filiado à Federação de Mato Grosso do Sul desde 1995, que é o Comercial Esporte Clube, né? É, nós recebemos essa notícia com triste no coração, né? Por quê? Porque vem de encontro a todas as coisas que a gente não queria, né? Com o nosso esporte no Mato Grosso do Sul, ele se encontra em 25º, né? De 27 federações, né? Isso para nós já não é bom. E com mais esse escândalo agora aí de corrupção, né? De desvio de verba na federação, para nós do desporto é muito ruim, principalmente do futebol. A gente não recebe isso com agrado, não. Ô João, até porque acho que tudo isso que está acontecendo aí à frente da federação, esse escândalo envolvendo aí os dirigentes da Federação de Futebol, é o reflexo, o futebol de Mato Grosso do Sul é reflexo disso tudo, na verdade, né? Se você mesmo está colocando, o futebol de Mato Grosso do Sul está lá embaixo, enfim, a gente praticamente não tem uma representatividade no futebol no nosso estado. Isso não é reflexo de tudo que vem acontecendo aí em relação à federação? Ana, a gente que é sabedor, né, que é conhecedor do esporte, estou há 42 anos militando no esporte, né, no futebol, em geral, né, a gente sabe que federações ricas são poucas, né, você pode contar nos dedos. As demais federações, elas são consideradas pobres, né. O que acontece? A gente também não pode só cobrar do presidente da federação, né, que os clubes sejam organizados. A federação, ela tem que dar um suporte para os clubes. A federação, ela realiza eventos, mas ela não é responsável por laudos de estádios, ela não é responsável pelo caixa do seu clube, ela não é responsável pela sua organização. O que eu, João Torres, penso? Nós temos que nos organizar para depois cobrar alguém. Desde que você seja organizado, você pode cobrar alguém. Mas eu acredito aí que futuramente, tá aí interinamente aí o Estevão Petralhas, né, que vai assumir aí, foi o interventor indicado pela federação. Já estive conversando com ele, né, através do WhatsApp aí. Ele me convidou para estar em Campo Grande para a gente estar conversando, né? Ele quer conversar com os presidentes de clubes, né? E tem uma galera aí dos outros presidentes de clubes também que estão fazendo aí, já marcaram uma reunião para o dia 7, né? Para saber o que vai acontecer, porque a federação não pode parar, né? Eu acredito assim, quando você se eterniza no poder, né? Onde você manda muito, você tem muitos correligionários. E isso significa que você detém muitos poderes, né? E acredito que foi o que aconteceu, né? O Cesário, ele ajuda muita gente, ajuda muitos clubes, né? Mas em vista do que está acontecendo, poderia ter ajudado muito mais, né? Na verdade, que fica todo mundo meio que amarrado com a própria federação, essa é verdade, né? Tá todo mundo meio que, os clubes, né? Tanto que teve aí uma reunião, eles não queriam nem que o Estevão assumisse a presidência, né? Até os próprios presidentes de clubes são muito ligados ao Francisco Cesário, né? Ontem eu estive conversando com alguns presidentes, né? Que graças a Deus a gente tem um conhecimento grande no estado, né? A gente que já disputou o campeonato aí, já fui treinador do misto, treinador do futebol feminino, do próprio Comercial Esporte Clube em 2022, né? Na Série B. A gente conhece vários estádios no Mato Grosso do Sul, conhece vários municípios e vários presidentes. Uns dois ou três eu tive conversando. Todo mundo quer o poder, entendeu? E só vai ser um o presidente. Não vai ter consenso, porque cada um puxa pro seu lado. Eu já vi lá no grupo que eu estou de WhatsApp, que tem uns 30, né? O que acontece?
um puxa pro outro, outro puxa pro outro, um puxa pro A, outro puxa pro B, não vai ter um consenso. Então, acredito assim, deixa o Petralha os 90 dias, né? Se está dentro da lei, dos conformes da CBF, e após faz uma eleição, né, aberta a todos, né, que se reforme o estatuto, que mude, que deixe apenas 8 anos, 2 mandatos, né, que não seja burlado esse mandato, e assim sucessivamente. Pois é, alguma coisa precisa ser feita, né? E tá na hora também de renovar, né, gente? Esse poder, é o que eu sempre falo, futebol em Mato Grosso do Sul, ele é vergonhoso, né? Se a gente for analisar, não é pelos clubes, mas, gente, não tem representatividade. Fala pra mim qual time já teve no passado, há muitos anos, Operários, né, o Comercial de Campo Grande, enfim, hoje, qual que é o time de Mato Grosso do Sul que está representando o estado em competições nacionais? Fala pra mim. É, nós batemos sempre aí na Série D, né? Série D, o Costa Rica tá aí, não está bem, né? É, jogamos aí Copa Verde, né? A gente não passa da primeira fase. E também aí a Copa do Brasil, acho que 1 ou 2 vezes passamos aí da primeira fase, né? E nós temos que ter uma representatividade maior pelo que nós temos no estado. Nós estamos à frente, eu acho que não me acredito, só de Acre e Rondônia, ou Acre e Amapá, uma coisa assim. Isso é vergonhoso para um estado que é rico, né? É. Que pode produzir muito mais. Eu acho que nós devemos espelhar no estado vizinho aí, né, de Mato Grosso, que tem o Cuiabá na Série A aí, vem se mantendo aí, tá no terceiro ano. E tem vários representantes na A2, na A3 e na Série D. Eu acho que nós poderíamos emplacar mais alguns clubes, né? É, trocando de presidente, que seja, para nós podermos crescer, né, a nível nacional, né? E estado também, você não coloca hoje mais 1000 pessoas dentro dos estádios. Exatamente. Mas é justamente por conta disso mesmo, né? Porque não tem aquele time mesmo, exatamente, que as pessoas se orgulham, enfim. É o que você falou, Mato Grosso do Sul é um estado tão importante, com destaque para tantos outros setores, agronegócio, enfim, empresas, indústrias, mas na parte do esporte fica lá embaixo, ainda com as suas exceções em relação aos esportes individuais, isso, atletismo. Esses aí é um celeiro, realmente tem dado muito orgulho para Mato Grosso do Sul e para Três Lagoas, mas o futebol tem deixado muito a desejar, né, João? Ô, João, mas falando no futebol, a gente fala agora um pouquinho sobre o futsal. Porque aqui em Três Lagoas também você tem uma equipe, está comandando. Como que está a competição de futsal em Três Lagoas? Ana Cristina, nós temos o Três Lagoas Futsal, né? Que é uma equipe já antiga, ela foi campeã aí estadual 2010, 2011, 2012, 2013, né? Foi campeã dos Jogos Abertos também em 2012, 13 e 14, campeã da Liga Centro-Oeste em 2014, que é uma liga forte, né? E participou da Superliga. Superliga é um campeonato que foi disputado em Concórdia, em Santa Catarina, em 2015. Esse campeonato, ele era disputado por 8 equipes, só tinha 2 equipes que não era da Liga Nacional, que era o Horizonte e o Três Lagoas Futsal. E Três Lagoas ficou em 5º lugar, né? Quando a gente achou que em 2014 foi campeão da Liga Centro-Oeste, disputou Superliga, que ia decolar, sucumbiu, né? Os meninos parou de ter ajuda de custo da prefeitura, né? E ficou aí 8 anos sucumbido. No ano passado, nós reunimos, eu, Renan Maceno, o Vils, que é o atual presidente, mas está com o mandato vencido, né? E mais alguns membros da diretoria, e resolvemos esse ano retornar com os próprios custos, né? Nossos próprios custos, nossos meios de parcerias, né? E conseguimos entrar na Liga Facilita, que é uma liga que é interestadual, que tem 5 estados do município de Mato Grosso do Sul e 5 de São Paulo. É uma liga que tem um calendário que a gente precisa ter calendário, né? Até novembro. Né, estamos em 2º lugar com 5 jogos, 3 vitórias, 1 empate, 1 derrota, com 10 pontos. E começamos a Liga MS. A Liga MS, que é com 46 equipes, 32 municípios, somente municípios do estado que podem participar, que ela dá vaga para o brasileiro de ligas, que será em São Paulo ou em Brasília. O ano passado foi no Amapá, né? E a equipe que participou foi o Bola Madeira de Inocência, né? Conquistou o quarto lugar entre 10. E nós estamos aí na Liga MS. Iniciamos sábado aqui em Três Lagoas com casa cheia, vitória 4-1 sobre o Asa de Água Clara. Amanhã estaremos em Santa Rita do Pardo enfrentando a equipe de Brasilândia, né? O campeonato também, ele tem sua finalíssima dia 28 de setembro, e a liga tem 5 conferências. Conferência Bolsão, Conferência Norte, Conferência Pantanal, Conferência Sul e Conferência Central, que é Campo Grande. Com 46 equipes, aí vai passando por as etapas, conferências, você chega na grande final. Se você for o campeão, né, você vai para o Brasileiro de Ligas, que isso é muito importante, que Três Lagoas é um celeiro de atletas. Você pode até estar revelando atletas, né, para poder estar jogando em outras equipes e sendo remunerado.
E o futsal aqui em Três Lagoas tem um público bom que acompanha também, né, João? Hoje, né, com as redes sociais, a gente consegue aglutinar bastante pessoas, Ana, porque a gente tem um conhecimento muito grande de pessoas e a gente coloca no nosso Facebook, no nosso site, no nosso Instagram, e a gente chama essas pessoas. Graças a Deus, nós jogamos dois jogos da Liga Facilita aqui, foi em média 350 torcedores. Nesse sábado agora não foi muito, por causa do frio também, né? E sábado também é um dia impróprio, né? Mas a Liga, ela só faz campeonato aos sábados. Então, o que que acontece? Nós estamos convidando o pessoal para vir, para torcer, para conhecer o projeto. A princípio, nós abrimos para todos os atletas acima de 16 anos, dependendo da idade. Pode ser até... Nós temos jogadores veteranos, né? O Bruno Diniz, o Bar, né? O Thiago Mancha, o Cristiano Pinho, né? Que são as pessoas que já conquistaram todos esses títulos que eu te falei e está conosco ali colaborando, né? E a nossa diretoria, o Renan Maceno, o Didi, o professor Guilherme Fonseca, preparador de goleiro, são pessoas que estão conosco ali. A gente não paga um centavo para ninguém, mas nós estamos dependendo do município para treinar, que a gente treina terça e quinta das 21 às 23, e também é o local para sediar os nossos jogos aqui. E a prefeitura, ela estava cedendo a logística para nós, mas devido uns empecilhos, por enquanto, até o dia 20 de junho, nós estamos indo com o dinheiro do bolso. Nós estamos pegando nossos veículos, colocando na estrada com risco de vida, para que nós possamos representar o município Três Lagoas, que é Três Lagoas Futsal. Não é comercial, não é mercado Nossa Casa, não é despachando Três Lagoas. É o Três Lagoas Futsal, uma entidade que nós estamos... reativando o estatuto, estamos reformando o estatuto, vamos montar uma nova diretoria e precisamos de apoio do poder público mais, né? E também da sociedade Três Lagoas, dos comerciantes, da indústria, do comércio, de quem for que seja que queira ajudar, pessoas físicas, pode nos procurar, a mim e o Renan. Maravilha, João, obrigada pela tua presença e boa sorte para vocês aí no esporte, viu? Eu que agradeço mais uma vez o espaço, parabéns pelo seu programa aqui, parabéns pelo RCN Notícia, né? Mandar um abraço aí pro Dr. Rosário, né? Que faz muitos anos que eu não vejo ele, né? A gente mora na mesma cidade, mas a gente quase não se vê. Que é uma pessoa muito amável, que sempre que a gente encontra, a gente bate aquele papo. E agradeço a você aí por essa oportunidade. Vamos, Tricolor. É isso aí. Obrigada, João. A gente conversou já ao vivo com o João Torres, que é o presidente do comercial e também dessa equipe de futsal, né? Falando um pouquinho sobre o esporte aqui em Três Lagoas, em Mato Grosso do Sul. 7h46, vamos ao intervalinho e a gente já volta com mais notícias. Apoio. Estoque Materiais de Construção. Capitão Olinto Mancini, 3.565. Cicobi Metalcred. Faça mais que uma escolha financeira. Sincart. Tudo por você. Hospital Auxiliadora. 105 anos de cuidado com a vida. RCN Notícias. Das mães, dos pais, das crianças, dos namorados. Natal, nas datas mais importantes para sua família, o Grupo RCN vai dar presentes especiais para quem é tudo para você. Compre nas empresas participantes, preencha o cupom virtual e concorra. Próximo sorteio é para o Dia dos Namorados e você pode ganhar dia 11 de junho uma viagem para o casal curtir 5 noites em Campos do Jordão e ainda um par de alianças, além de muitos prêmios durante toda a programação. Família é tudo. Mais uma promoção. Grupo RCN. Juntos a gente faz a diferença. Construir é mais que vender os produtos da sua construção ou reforma. Construir é participar, é estar ao seu lado em todos os momentos. Na Stock você encontra todos os materiais que precisa para a sua obra com as melhores ofertas. Stock Materiais de Construção, Avenida Capitão Olinto Mancini, 3565. Fone 3522-0454. Venha construir com a gente! Ei, qual é o seu maior sonho? Eu quero um cantinho pra chamar de meu. Não quero mais me preocupar com o aluguel. Eu quero a chave da minha felicidade. Eu não quero perder essa oportunidade. Imagine você tendo a sua casa própria. Agora pare de sonhar e participe da maior promoção que Três Lagoas já viu. Estoque Materiais de Construção e Tintas Velutex apresentam... Promoção, Casa dos Sonhos, a casa dos meus sonhos.
Unidos. Compre nas empresas parceiras, preencha o cupom virtual e concorra a chaves que podem abrir a casa dos seus sonhos. Atenção para as empresas participantes. Casa das Cores. Rede de Postos Sete Mares. Instituto Visão Solidária. Casas Alea. Morena Mulher. Cicobi Metalcred. Leituga Saúde. Loteamento AT. Casa dos Sonhos. Grupo RC. Conheça o recibo de depósito cooperativo do Sicoob Metalcred. Investimento com oportunidade única para quem busca segurança e rentabilidade, onde você pode ter retornos de até 115% do CDI. Investindo no RDC, além de ver o seu dinheiro render mais, você também participa da promoção Casa dos Sonhos, concorrendo a uma casa mobiliada. Entre em contato pelo 3521-0789 ou visite a agência na rua Doutor Munir Tomé, 764, para saber mais. Sicoob Metalcred é mais que uma escolha financeira. Tem bastante café aí. Vai deixar? Bastante? Isso é só uns 3% do café, não é nada. Sabia que 3% do faturamento investidos em propaganda podem garantir o sucesso do seu negócio? Sério? Eu não imaginava. Exato. Não basta apenas ter o melhor produto ou serviço. É preciso investir em comunicação também. É só 3% que pode valer 100. A queda de cabelo pode ter várias causas. E para cada uma delas existe um tratamento. Clínica Velame Hair. Especializada na técnica FUI de transplante capilar e método exclusivo Luciano Velame. Protocolos personalizados. Tratamento clínico com acompanhamento de resultado. Agende seu diagnóstico gratuito. Não desista do seu cabelo e recupere sua autoestima. Clínica Velame Hair. Whats 992429679. Está chegando um momento imperdível para empreendedores de Três Lagoas. Após o sucesso do nosso último evento, estamos de volta com mais um Café com Negócios. Dia 7 de junho, às 7 horas, no Papilon Buffet Centro. Ingressos disponíveis na Influx Escola de Idiomas. Não perca a oportunidade de expandir sua rede de contatos, trocar experiências e fortalecer parcerias estratégicas. Vagas limitadas. Com apoio de Ener3, JVN Aço, Sebrae e Grandes Lagos. Apresentação Influx Escola de Idiomas e Grupo RCN. Realização Márcio Viegas. RCN Notícias. Agora são 7 horas e 51 minutos, 7h51. E olha só, pais e responsáveis por crianças menores de 8 anos podem inscrever os seus filhos na recreação infantil da Sejuvel. Essa é uma oportunidade para que o público infantil se desenvolva aí nas atividades físicas de forma gratuita. O repórter Emerson William tem as informações. A Secretaria de Juventude, Esporte e Lazer aqui de Três Lagoas está com vagas abertas para recreação infantil. E sobre este assunto eu vou conversar com a Raira Freitas, que é coordenadora de Desporto e Lazer aqui do município. Raira, fala pra gente sobre a quantidade de vagas. É uma quantidade limitada ou é ilimitada? E se as vagas, as inscrições, na verdade, elas são gratuitas também? É, no momento a gente vai estar deixando aberto as vagas. Quando a gente vê que tem uma quantidade de aluno, igual, por exemplo, tem 50 vagas, fechou 50 vagas, a gente encerra. Aí conforme os alunos não venham, a gente vai estar colocando outros nos lugares. Aí a inscrição, você tem que vir aqui na Secretaria de Esporte, no ginásio de Cassio da Acre Rocha, o pai trazer o documento da criança e o dele, para fazer a ficha de inscrição e assinar, autorizando a criança a estar participando das atividades, que vai ser lá no Poliesportivo Eduardo Milanês. Certo. Que dia que vai começar esse projeto? A partir do dia 3 de junho. Aí o horário vai ser das 13 às 15 horas, segunda, quarta e sexta. E tem uma faixa etária para essas crianças, né? Quais são? Você pode exemplificar para a gente? De 5 a 8 anos vai estar participando no momento. É uma categoria que a gente não tem, que é algo novo para Sejuvel. Porque essas crianças, elas não têm oportunidade, na verdade, de ingressar em outras modalidades de esportes, né? Então a Sejuvel está pensando para uma modalidade para essas crianças, para que elas sejam desenvolvidas em atividades físicas, é isso mesmo? Isso, a gente não tem essa categoria ainda e a procura tem sido grande. Essa categoria, eles mais brincam do que jogam.
A gente ia colocar uma categoria de futsal, mas no momento não compensa. Então a gente vai estar fazendo várias atividades, um dia a gente vai fazer futsal, um vôleizinho com eles, um basquete, um handball, ou a gente faz umas brincadeiras, pula no cone, para que eles venham desenvolver, né? A gente vê que a criança, não, ela já está apta a ir para outra modalidade. Aí a gente coloca eles em outras modalidades que a gente tem perante a Seu Juvel. E são crianças, meninos e meninas, que podem participar desse projeto, né? Ah, sim, meninas e meninos que queiram participar, tragam os pais aqui, né, para estar fazendo a fichinha e começar a participar dessa atividade que é algo novo da Seu Juvel. E o projeto, ele se estende até que período? Ah, vai até dezembro. Até finalizar o ano, a gente vai estar com essas crianças em atividade e todos os projetos da Seu Juvel. Muito obrigado, Raira, pelas informações. A respeito deste projeto de recreação, você também encontra no nosso portal rcn67.com.br. Eu volto com vocês aos estúdios. Obrigada, Emerson. Olha aí, os pais, né, aproveitem esta oportunidade também. 7h55, por falar em oportunidades, Fernando Moraes, os nossos ouvintes têm oportunidades, nossos telespectadores, internautas, de concorrer a ingressos para prestigiar o evento Café com Negócios. Pois é, Ana Cristina, mais uma edição do Café com Negócios chegando. O nosso Café com Negócios, que é um evento promovido pelo nosso querido amigo Márcio Viegas, palestrante, coach comportamental. E nesse próximo dia 7, ou seja, daqui uma semana, nós temos mais uma edição do Café com Negócios. Então você pode se inscrever agora mesmo. Você que está de olho nesse par de ingressos, é só você escrever café e mandar para a gente no WhatsApp. 3509-7500. Pode escrever agora mesmo café e mandar para a gente no 3509-7500. É para você que ainda não foi até o Café com Negócios, não conhece o Café com Negócios. É um evento de networking, onde você vai encontrar vários empresários, empreendedores aqui de Três Lagoas. É aquela troca de conhecimento, é aquela troca de networking, é aquela troca de cartão. E você vai fazer bons negócios ali entre essas pessoas. Sem falar, Ana, que a gente vai aprender muito de histórias de sucesso. Uma das histórias que a gente vai conhecer no próximo dia 7, na próxima sexta-feira. E por mais que a gente pense, Ana, que conhecemos a história, outra coisa é quando a gente tem essa pessoa num palco e falando durante uma hora a respeito da sua vida, dos seus desafios, tudo que já lutou, tudo que já conquistou na sua vida. Nós vamos conhecer um pouco mais de um médico muito conhecido aqui pelo Três Lagoense, que é o Dr. Cassiano Maia. Então, nós teremos essa palestra especial, essa conversa especial com o Dr. Cassiano no próximo dia 7, agora na nossa próxima sexta-feira. Vamos conhecer um pouquinho mais desse empresário, né? Porque todo médico é um empresário, é um empreendedor, por mais que cuide da nossa saúde também, é um empreendedor de sucesso aqui em Três Lagoas, Ana. Exatamente, Fernando Moraes. Quer concorrer então? Manda a palavra café e você pode concorrer a prêmios também na promoção Família Tudo. E para isso é só mandar a palavra tudo. Tudo, né, Fernando? Tudo? Só? É isso aí, só tudo. Só isso. Só isso. Escreve aí tudo. Escreve tudo e manda pra gente no 3509-7500. 3509-7500. Escreve tudo. Escreveu tudo, tá valendo, tá concorrendo. Tá concorrendo aos presentes aqui da promoção Família Tudo. E se você for até as empresas parceiras, aí você concorre também a grandes prêmios. Por exemplo, Dia dos Namorados chegando, temos uma viagem, você mais o amor da sua vida, para Campos do Jordão. Já pensou que maravilha? Você curtindo aquela viagem, com tudo pago, viagem de ida, viagem de volta, hospedagem, tudo isso por nossa conta? Gostou, né? Então escreve aí tudo e manda para o WhatsApp 3509-7500 ou então passe nas empresas parceiras para concorrer também a esses presentes especiais da promoção Família é Tudo, Ana. Exatamente. Bora participar, gente? 7h58. Eu quero agradecer aqui a audiência do Antônio Ramos, o Toninho. Mandou uma foto pra gente, acompanhando o RCN Notícias pela TV. Ele tá tomando chimarrão, né, Toninho? Que gostoso. Agora, por essa manhã, não é gaúcho não, mas tá tomando chimarrão. O Ribamar Leite também na audiência. Sandra Domingues mandou um recadinho pra gente.
A Maria Derlinda, muito obrigada. O Fernando José Elias na sintonia. O Renato Almeida. O Luiz mandou recadinho pra gente. A Deonice Francisca no bairro... Ela quer saber se o bairro... A rua Domingos Rímoli, lá no bairro São Jorge, vai receber pavimentação asfáltica. Ô Deonice, eu vou procurar saber, viu, minha querida? Aí o Toninho, logo cedinho, ele já mandou, ó, chimarrãozinho ali, ó, temperatura, tava 13 graus pela manhã, acompanhando o nosso jornal. Obrigada, Toninho. A Wanda Queiroz também mandou recadinho pra gente através do WhatsApp da Cultura e da TVC lá no bairro Paranapungá, né, Wanda? Muito obrigada pela tua audiência, todos vocês interagindo, a Nelma Silva, a Maria Rodrigues, o Joaquim Alexandre, mandou uma foto de terreno sujo, né, Joaquim? Muito obrigada a todos vocês, são muitos os recadinhos, eu quero agradecer a todos vocês, podem continuar participando, manda a palavra tudo ou a palavra café, vocês vão estar concorrendo, na segunda-feira a gente faz o sorteio dos convites aqui pro Café com Negócios do RCN Notícias, a partir da semana que vem, e para promoção Família Tudo, vocês participam de todos os programas, tanto da Cultura, da Band, da TVC, o pessoal entra em contato com vocês, é só vocês preencher o formulário, tudo certinho, através do 3509-7500 e aí vocês vão estar concorrendo esses prêmios. Gente, 8 horas em ponto, já estamos chegando ao final do RCN Notícias desta sexta-feira, agradecendo pela tua audiência, muito obrigada pela tua companhia, para você que tirou um tempinho ao longo da semana para ficar sintonizado aqui no RCN Notícias, nosso muito obrigada, a gente volta na segunda-feira, 6h30, em mais uma edição do RCN Notícias. Eu desejo para você uma ótima sexta-feira e um excelente fim de semana. RCN Notícias. Apoio Estoque Materiais de Construção Capitão Olinto Mancini 3565. Cicobi Metalcred. Faça mais que uma escolha financeira. Simcart. Tudo por você. Hospital Auxiliadora. 105 anos de cuidado com a vida. RCN Notícias.